Existia uma figura na justiça chamada juiz de órfãos, ele defendia os órfãos, e administrador dos bens dos índios. Então, eu nunca encontrei um documento, alguma coisa mais consolidada a esse respeito. Mas a ideia era que tinha muita terra na Sírio Maria. O acordo é o seguinte: nós queremos aforar terra dos índios. O que é o aforar terra? A propriedade continua dos índios. Eu tenho a posse daquela terra. E por isso eu pago um foro, que é uma quantia mensal, anual, para usar aquela terra. Com esse dinheiro, o administrador dava pensão a índio velho e doente e mandava consertar a igreja. Então, continuava inalienável. Não podia ser vendida essa terra, mas ela podia ser cedida. Ela perdia ele não tinha a propriedade, ele tinha a posse. O amanhecer trouxe a desilusão, retirando da flor a intensidade do seu aroma. Ela me disse que a palavra casulo significava crise. Oi, meu nome é Renata Brito. Eu tenho 45 anos, eu sou atriz, sou bailarina e sou palhaça. Eu acredito que a gente nasce artista, né? Já nasce. Então, desde criança, eu desenho e crio pequenas histórias e tal, mas eu nunca acreditei que isso fosse virar um dia, né, uma profissão mesmo. Eu vim do Rio de Janeiro e cheguei aqui em São Pedro da Aldeia a primeira vez aos 4 anos de idade. Voltamos para o Rio, eu já estava com 12 anos e voltei com 18 e nunca mais saí. E estou aqui até hoje. Já são 27 anos, né? E desses 27 anos, são 16 anos trabalhando diretamente com arte e cultura. Eu me sinto uma pessoa multifacetada na arte, porque eu não consigo fazer uma coisa apenas. Eu quero fazer tudo ao mesmo tempo. A questão é mais pela força criadora, né? O desejo de criar alguma coisa, de estar sempre criando alguma coisa, de estar sempre inventando alguma coisa, né? Eu acredito que seja assim. Por isso que eu me sinto uma pessoa multifacetada. Eu me descobri mesmo artista no comércio, foi quando eu comecei a trabalhar numa empresa. E a minha personagem era vendedora. E eu sou uma pessoa horrível para vender. Eu não sei vender, eu não sei fazer isso, eu sou muito tímida, né? E naquela situação, eu precisava vender. Então, a minha personagem era vendedora e eu tinha que ser a melhor vendedora. E isso eu fui crescendo no comércio, né? E cada vez mais, enfim. E realmente eu fui a melhor vendedora. Por que tardas, Jatir, que tanto a custo a voz do meu amor moves teus passos? Da noite a viração movendo as folhas, já nos cimos do bosque rumoreja. Do tamarino a flor abriu-se há pouco, já solta o bogare mais doce aroma, como prece de amor. Como estas preces, no silêncio da noite, o bosque exala. Brilha a lua no céu, brilham estrelas, correm perfumes no correr da brisa, a cujo influxo mágico respira-se um quebranto de amor melhor que a vida. A flor que desabrocha ao romper d'alva, um só giro do sol, não mais, vegeta. Eu sou aquela flor que espera ainda doce raio do sol que me dê vida. Uma das atividades artísticas que mais me chama a atenção e foi o melhor período, vamos dizer assim, da minha vida, né, foi o trabalho com um palhaço. Teve um evento em São Paulo e eu fui convidada para ajudar nos bastidores. Eu estava passando por um momento muito difícil mesmo. Eu estava divorciando, minhas filhas ainda eram
crianças, a outra já era uma adolescente. E lá eu fui convidada também para ajudar com a palhaçaria. E quando eu me vi ali, né, pintaram o meu cabelo, arrumaram uma roupa para mim e aquele nariz mágico que nunca mais saiu de mim. Até chegar a palharina, que foi um amigo meu, Marcelinho Tetel, ele me deu esse nome, né, me deu essa personagem maravilhosa. E em cima desse nome, eu comecei a criar a palharina, de fato. Um outro trabalho também que eu faço já há bastante tempo, já há mais de 10 anos, também é a performance da metamorfose, que pode parecer que não tem uma coisa a ver com a outra, mas tem a Renata no meio disso tudo, né? É uma borboleta que sai de dentro de um casulo. E o casulo significa crise. E por que eu tô falando isso tudo? Porque eu me descobri na palhaçaria, né, por meio de uma crise. Eu fui para tratar uma crise. A mesma coisa no casulo. E cada vez que eu saio daquele casulo, tem sempre alguma crise que precisa ser tratada. Sejam vales ou montes, lago ou terra, onde quer que tu vais, ou dia ou noite, vai seguindo após ti meu pensamento. Outro amor nunca tive. Meus olhos, outros olhos nunca viram. Não sentiram meus lábios, outros lábios, nem outras mãos de atir que não as tuas. A arazóia na cinta me apertaram. Do tamarino a flor jaz entreaberta. Já solto o bogare mais doce aroma. Também meu coração, como estas flores, melhor perfume ao pé da noite exala. Não me escutas, Jatir. Nem tardo acodes a voz do meu amor, que em vão te chama. Tupã, lá rompe o sol, do leito inútil. A brisa da manhã sacuda as folhas. A minha relação com a palhaçaria é tão forte, que foi o período mais feliz de toda a minha vida. Eu preciso voltar a palhaçaria.